Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje, para nossa alegria, Heloísa Pires. Vamos ter o programa falando sobre Kardec. Ninguém melhor do que ela, filha de nosso Herculano, para ser realmente uma pessoa preparada para uma análise de nossos problemas atuais. Heloísa. É uma alegria tê-la novamente conosco. Alegria minha, principalmente, porque você pensa como eu, Nina. Análise crítica construtiva. Heloísa, <laughs> por que é importante seguir Kardec nos dias de hoje? Porque, primeiro, só Kardec teve assessoria da equipe do Espírito da Verdade. Segundo, ele não era médium. Ele falava através de mais de mil médiums, selecionava, fazia as perguntas inteligentíssimas. É a reencarnação de um sacerdote druida esclarecido e importante, e traz a doutrina através de um caráter universal. Não é a opinião dele, não é a opinião de um espírito, não é a opinião de um médium. Mais de mil médiums em vários pontos da Terra faz esse trabalho precioso. Heloísa, Kardec se aprofundou tanto na análise do fenômeno, você acaba de dizer, muitos médiums. Isso é importante na doutrina e é importante nos dias de hoje também? Tanto hoje, o convite é mais a compreensão da filosofia, transformação moral, que o fenômeno diminuiu. Mas no tempo de Kardec, antes de Kardec, veio uma preparação através de fenômenos que abalaram as pessoas e de vários médiums. O caso Raidesville, os fenômenos de, uh, proporcionados por Daniel Gla Douglas Home, Eusapia Paladino. Então, houve uma época em que os fenômenos foram, fizeram um boom, um estouro, como que no início do universo. E depois do chamamento, o convite foi a mudança moral, a tomada de consciência, o despertar da razão que está fazendo falta hoje no século XXI no meio espírita. Isso é lógico? Isso é racional? A preocupação maior de Kardec foi essa. Mas hoje, que papel deve ter o fenômeno para a doutrina espírita? Porque nós vemos que hoje, também o fenômeno está sendo muito, muito divulgado. Eu acho importante o fenômeno, a ligação entre encarnados e desencarnados, num papel, um método didático de educação, uma terapia, através da qual, nas sessões mediúnicas, nas sessões de desobsessão, encarnados e desencarnados se educam, tanto o que se comunica como aquele. Que doutrina, entre aspas, que orienta, entre aspas. Há uma troca que melhora os dois. O fenômeno continua através de psicografias, mas o espírita não aprendeu a raciocinar. Não lembra que João disse: caríssimos, não creiais em todos os espíritos, verificai se eles vêm de Deus. Não verificam nada, aceitam qualquer tolice. E há todo um convite na doutrina para essa análise, para esse discernimento. A que você atribui isto aceita-se tudo? Por quê? Quando se é muito religioso, aceita-se tudo. Quando se é cético, não se acredita em nada, se analisa tudo. Como é que ficamos, Heloísa? É, eu gosto quando Herculano diz: fé e razão são elementos do psiquismo, fazem parte, todos têm, mas alguns desenvolvem só a fé, que se não é iluminada pela razão, gera o fanático religioso, que aceita tudo. Toda comunicação mediúnica é um oba-oba. E se a razão não é iluminada pela fé? O cético, aquele que não acredita em nada, ele fica como um deserto árido. Fica também um fanático, um fanático científico. Fanático inteligente? Muito! Pode ser. Tem os fanáticos inteligentes e os fanáticos necessitados intelectualmente. Mas você está certa, aquele que se volta mais. Pela, para a ciência, tenta pelo menos um desenvolvimento maior. Mas racional. se ele não iluminar com amor, com a fé, ele não vai entender nada. Então, nós precisamos dessa parte racional e o sentimento para analisar um fenômeno, porque é muito difícil analisar o fenômeno. Ele, mas, olha, se nós lemos os livros de Chico Xavier, os livros de Ivone Pereira. E sobretudo consultamos a fonte preciosa de Kardec, com os livros fundamentais e os livros complementares de Leon Denis, Camille Flammarion, Herculano Pires, Diolindo Amorim. Nós temos uma fonte segura. Agora a turma tem preguiça mental. Quer ler imediatismo, livro fácil, que lê, vira, não pensa, não analisa, e acham que os livros que saem agora são mais modernos. A verdade vem de longe. A verdade vem com Jesus. A verdade é uma só, vem dos séculos. Então não existe livro moderno. Existe a insuperabilidade do trabalho de Lyon, o mestre Kardec. O que sair desse caminho deixa de lado. Mas hoje nós observamos, dizem, entre aspas, que espíritos evoluídos, os médiums têm uma necessidade de espíritos evoluídos. Por que isto? Porque eles sabem que não somos. <laughs> porque, porque é um desejo como uma criança que desejaria entrar num grande parque cheio de magia, cheio de brinquedos. O ser humano tem uma criança... Tola dentro dele. Sócrates já falava: quando reencarna, fica tolo, se confunde. É um vidro, o corpo físico, diz o livro dos Espíritos, é um vidro embaçado e se perde em descaminhos vários, como as crianças se perdem em fábulas infantis se não forem bem trabalhados. O que, que a doutrina espírita pode oferecer para esta análise neste século? em termos de intercâmbio com os espíritos. Primeiro estudo. Estudar, ler o livro dos médiuns. Depois leia nos domínios da mediunidade, missionários da luz. De Chico, na psicografia de Chico Xavier, do Invisível, Recordações da Mediunidade de Ivone Pereira, Mediunidade, Vida e Comunicação de Herculano Pires, Diversidade de Carismas de Hermínio Miranda, Falando com os Espíritos de Terezinha de Oliveira. Tantos livros bons, por que procurar bobagem? Os médios são confiáveis hoje. Você citou esses todos confiáveis e hoje os que estão surgindo, eu diria a, as estrelas de momento. As estrelas de momento estão querendo fosforescer. Então é um campeonato. Quem inventa mais, quem conta coisas mais técnicas, quem assusta mais a população, quem vende mais livro. Esse não é o caminho. Deviam fazer uma consulta, Daniel Douglas Home. Deviam fazer uma consulta, Humildade de Eusápia Paladino, daquela moça que auxiliou William Crookes. Médios humildes, calmos, tranquilos. Não é um médium a estrela. Não é o um expositor. A estrela é a doutrina espírita. É isso que a turma precisa entender. Agora, essa análise é bem feita. É, da, do estudioso da doutrina realmente deve ser feita em, nas casas espíritas, na, nas federações, na, nas áreas de divulgação. Aonde, Orieta? É, Seria nas casas Luiz. espíritas e é claro as federações, as reuniões maiores. Deveriam também se preocupar, às vezes, não tanto em grandes casas, em grandes reformas, mas na divulgação dessa verdade libertadora. Caso contrário, como lembra Herculano, continuaremos a caminhar sem compreender Jesus e sem permitir que a terra se transforme num mundo melhor. Nós vemos exatamente desejamos uma transformação da terra num mundo melhor, então a sociedade atual, ela precisa tanto do fenômeno como antigamente ou do que é que ela precisa mais? Olha, precisa de amar o próximo, o Kardec já diz em Viagens Espíritas, a hora do fenômeno acabou, agora é a hora da transformação moral. Ou seja, amar o próximo, entender que somos todos iguais, que ninguém está acima do seu irmão, e tratar de trabalhar por uma terra melhor e não pelos próprios ganhos econômicos. Muitas vezes os espíritas se comportam como os políticos, piores, no Senado. Não pode, nós não somos políticos, nós somos seres humanos na compreensão de que somos seres universais. Mas as religiões não tiveram sempre certo lado político? Será que é o espírita, porque o espiritismo é muito novo, nós estamos falando Kardec, as belezas de Kardec, dos pioneiros, será que agora não está tomando um caminho político também? E na pior visão de política, porque se fosse no sentido de transformação, de cidadania, de ação sobre a sociedade, como eram os pioneiros, como existem grandes casas espíritas realizando, fazendo, ajudando a mudança para melhor, seria ótimo. Mas não, é política no sentido de luta por cargos, de aparecer, de fosforecer, de vender livros, e isso é muito triste. Qual é a oposição política dessa fase política? <laughs> Olha, precisaríamos novamente de um Paulo de Tarso, escrevendo Muito as suas bem. epístolas maravilhosas, inclusive sobre mediunidade, Paulo diz, a diversidade de dons, mas a obra de Deus, acabou a obra de Deus. Vamos a um breve intervalo. E voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Telefone 3106-2768. Voltamos com Heloísa Pires. É, estamos assistindo uma verdadeira epidemia de psicografia. <laughs> Sem vacina. <laughs> Sem vacina. As obras de Kardec teriam evitado essas aberrações que se vê nesta prática? Porque são verdadeiras aberrações. Ai, falam tantos absurdos que eu penso, meu Deus, se eu não fosse espírita e pegasse um livro desses, eu virava as costas. Interessante que é hora, é hora de divulgação da verdade libertadora. É hora em que os ciúmes são respeitados e surge uma enxurrada, uma epidemia, como você falou, de besterol. Kardec confiou nas informações que lhe foram trazidas pelos espíritos, pela mediunidade que ele pesquisava. E hoje há de se confiar nestas revelações que aparecem revelações estrondosas, contrariando a doutrina espírita. Como confiar? Kardec diz em A Gênese, um só indivíduo pode estar enganado ou ser enganado. Um só médium pode estar errado. Então, o que vai dar segurança é exatamente o caráter universal. A mesma informação vinda através de vários médiums e passando pelo crivo da razão de Kardec. O que é ser fiel a Kardec? Isso é dever de todos nós médios? Quando nós falamos Kardec, dá a impressão que é o único, um único indivíduo Kardec, mas não. Ele é a expressão de mais de mil médios e da equipe do Espírito da Verdade. Espíritos do Teor, de Santo Agostinho, de Erasto, espíritos maravilhosos. Temos que confiar nessa equipe orientada por Jesus de Nazaré. Quais são os deveres de um médium de psicografia ou não, de outra mediunidade? Mas como hoje a é mais atual é a psicografia, vamos falar quais são os deveres quando recebe conteúdos polêmicos. Deixar de molho, mas eles ficam loucos para apresentar. Aceitar a orientação de um grupo mais apto. Começa por sua casa espírita e depois continua. E esperar a confirmação daquela informação. E analisar se é uma informação bizarra, antirracional, deixa de lado. Mais vale não lançar um livro, perder seu rico dinheirinho, do que amanhã se analisar pelo erro cometido. Isso é do médium. Do médium. E do leitor, qual é a obrigação? Porque, ah, naturalmente, às vezes a gente diz, bom, não vou tomar parte, não serve, ponho de lado. Mas se, se é espírita mesmo, e se estamos no meio do movimento, qual deve ser a obrigação do leitor? Assimila, engole, fala, cala. Eu acho que primeiro não é que haja censura, mas a casa espírita dentro da casa espírita só deveriam colocar livros racionais. Besterol deixa de lado, porque o indivíduo chega na casa espírita e não tem ainda competência, não estudou, não compreende. Se ele já recebe aquele tsunami de bobagem, ou ele aceita tudo, ele vai embora. Então, uma seleção, livros fundamentais, livros sérios, livros bons. Depois, o estudo em equipe. E nesse estudo em equipe, explicar por que determinados livros não são referência em nossa doutrina. Quando se apresenta uma tese para doutorado ou nas universidades, ela tem que ser explicada, analisada para ser aceita. Perfeito. Nestas novas teses construídas com argumentos fora do contexto espírita, quem as defende? Quem as rejeita? Qual será a nossa condição de espíritas velhos para a chegada dos novos espíritas? O nosso desejo de que cheguem espíritas novos e bons é imenso. Porque eles vão preparar a nossa futura vinda, até por egoísmo nós queremos que eles venham. E felizmente tem um grande número de jovens humildes que não querem ser os novos doutores do Espiritismo, mas existe um número também grande de necessitados que, no desejo de aparecerem, no desejo de imporem suas ideias, fazem qualquer coisa organiza o congresso utilizam nomes mais conhecidos modificando as ideias então há que haver um consenso entre jovens e novos num respeito ao Consolador prometido por Jesus de Nazaré a essa doutrina maravilhosa que amparará os jovens dessa terra difícil ainda não há compreensão da importância das ideias que convencionamos chamar de espírita e que vem dos séculos nesse sentido libertador do besteirol que ainda aceitamos, tanto quanto no horizonte oracular. É, existem normas de defesa nas obras de qualquer estudo e contexto. É, eu digo defesas que se chegam até a tribunais, a processos. Nós vemos muita coisa que é deturpada, copiada, plagiada. É, o espírita ainda não fez suas normas de defesa nesta beleza da codificação. Planeta Terra, Brasil. A dificuldade é tão grande que a Bíblia foi toda mexida por alguns irmãos espiritualistas. A dificuldade é tão grande que tentaram mexer nos livros de Kardec. Mexeram no Evangelho, detorparam. Foi quando Herculano, que estava aí entre nós, levantou-se e Chico deu a mão. E conseguiram retirar o Evangelho adulterado. Mas realmente aqueles que poderiam fazer alguma coisa se calam. Agora, que cada um faça a sua parte. Por exemplo, nós tentamos, mesmo às vezes assumindo um papel mais antipático, fazer a nossa parte, apresentando o nosso pensamento. Mas veja, Heloísa, no meu livro eu expliquei a defesa desse episódio com o Chico, porque passou-se em nossa casa. E quando o Chico escreve aquela carta a Herculano, retratando-se, que depois saiu é, no livro do Herculano, o que aconteceu ao Chico? Chico disse que realmente algumas palavras na tradução deveriam ser futuramente, na, na, nas novas eh, edições, postas com alguns sinônimos. Sinônimo, pronto. Mas acontece que quando ele próprio viu a obra, Viu que dali saiu uma coisa que ele não havia de dito. De jeito, o Chico é perfeito para mim. Mas foi uma revolução aquele caso. Foi. Porque foi. eles colocavam coisas na boca do Chico que Chico nunca falou. Mas agora acontece agora igual, fazem querida. Pior. Agora. Pior. Faz. O agora... Chico me disse: cresceu de tal maneira que eu que convivi. Quarenta e tantos anos com o Chico. Foi uma irmã, viveu uma irmã. Ali como é que eu vou sair dizendo que aquela pessoa disse uma coisa que, que era uma inverdade? Vai acreditar na Nena ou na, na outra, nena. ou no outro? Acreditam na nena. Mas eu, é. não, eu não exijo nem quero que acreditem em mim. O bom senso. Mas Chico teve tão bom senso que quando. Ele disse que mandava carta a carta irculano. Herculano. Ele trazia a carta escrita. Estávamos, Galves, eu e ele, em pé. Ele me mostra a carta. E eu, sabendo do acontecido, chorando, disse a ele, Chico, você não teve culpa. Não teve. Aí ele respondeu, alguém precisa apagar esta Olha fogueira. que judiação. Ele queria apenas apagar a fogueira. Agora, eu, nena, neste Chico me disse... Não, seu desse gênero de apagar a fogueira, nem de me retratar. Ponho fogo <laughs> e ponho laço. <lasca. risos> Imagina nós na outra encarnação, viu, Nina? Agora com Jesus. <laughs> então, nós estamos atravessando Agora, isso. o Chico foi impecável nas obras, na vida, na humildade. Eu até hoje eu fico boba com a humildade desse espírito. Eu conheci menos, muito menos o oh Chico que você. Mas conheço a obra, respeito e digo, é impecável. É, eu penso, Chico era uma pessoa, sentimentos que ele tinha eram maravilhosos, e o amor à doutrina superava qualquer coisa, exatamente isto que nós estamos falando. Quando essa coisa do evangelho surgiu, falou nele mais o amor pela doutrina. Que o orgulho que ele teria dito. Não, eu não disse isso. E provavelmente ele ficou quieto, porque ele não era de interferir muito, mas pegar o silêncio do Chico, a palavra suave que ele falou e fizer. Mas ele venceu. Venceu. Como então, sempre, ele brilhou. Que método de investigação. Os médios devem empregar, então, para isto, porque veja, é perigoso que o orgulho fale por nós, a vaidade, o interesse sobretudo o interesse, o imediatismo, a falta de lembrança da morte tudo isso. Então, o médium tem que seguir Jesus, orai e vigiai. Leitura constante do evangelho segundo o Espiritismo. Trabalho de assistência, numa obra de assistência também é encarnado. Use as mãos, use a cabeça, trabalhe em prol dos mais necessitados. Compareça à reunião mediúnica com humildade. Isso crie uma proteção. O nosso exemplo é Chico e Ivone Pereira, Sem que dúvida. se mantiveram impecáveis. Graças a um trabalho de amor, a uma humildade muito grande, ao lembrar-se de erros do passado e de acertos no futuro, dois espíritos que devem ser estudados e seguidos. Será que não está na hora de se deixar um pouco para a ciência? Eu digo ciência, não aquela que nós dizemos, porque há muitas pessoas que se dizem ciência na parte espírita, mas entra aquele processo do fanatismo religioso. Perfeito. A ciência leiga, ela é mais cética. Claro, não é? eu acho que sobre o fenômeno o que podia ser feito foi feito. Deixa agora para os cientistas. Que estão chegando lá para a psicologia já não é uma dilatação que admite os fenômenos de após a morte, que admite as possibilidades humanas. A verdade vai aparecer. Vamos cuidar de estudar o que já está aí e vamos, sobretudo, cuidar de nos transformarmos moralmente para melhor. Você acha, então, quando uma pessoa, é dentro de uma ciência, que ela é mais ética e ela estuda um fenômeno e dá sua opinião. Nós, espíritas, não teríamos que ler e estudar bastante mais do que a opinião de muitos espíritas? Eu considero, no momento atual, isso muito importante. Porque, como diz Erasto, é melhor rejeitar 99 verdades do que aceitar uma mentira. E nesta hora é muito importante em que a ciência seja ouvida, mesmo porque muitos cientistas. Porque para ser cientista não basta desejar. Eu sou cientista, qual é a sua formação? Tem que ter uma formação cultural, uma formação acadêmica. E aí ele pode também ser um pesquisador de espírita, mas se tiver a formação científica. E é o que não está acontecendo. Não acontece. E, mas acontece também em outras religiões, dizendo-se, sacerdotes, pastores, sem ter feito todo este preparo de evangelho, de estudo que o padre faz é na religião católica. E de preparo moral. Até bispos. Claro. Bispos que não cursaram uma faculdade de teologia. É, não. Tem que ter uma formação séria, porque é um papel de responsabilidade muito sério. Heloísa, será que é porque é novo o Espiritismo que nós temos ainda tanta coisa a ser realmente preparada para que o, novo, o movimento que está tomando um vulto tão grande... Não se perca por Mas caminhos. Mas nós erramos e dos séculos errando em outras doutrinas espiritualistas, já devíamos saber o certo. E o espiritismo vem dos druidas, vem do horizonte primitivo, é que nós somos difíceis e o neno ser da terra. <risos> <risos> que pena! Que pena, Heloísa. Mas nós vamos continuar. Vamos, nos ver. que gostoso conversar com você. E eu também. Os ouvintes terão a alegria de ter novamente Heloísa em outros programas. Vida além da vida chega ao seu fim.